Chegou a hora que todo mundo gosta, hora de gastar energia. Quero que vocês recebam o personal trainer Ivan Santos. Opa! Seja bem-vindo, Ivan! Tudo bem, gente? E hoje o que você armou? Uma cadeira. Não. Tu topa? Eu? Topo. E aí, doutor? E aí, doutor? Beleza? Eu quero ver como vai funcionar. É o seguinte, você quer passar com música ou sem música? Com música, adrenalina. Já explodindo? Adrenalina. Então é o seguinte, chegou o momento de você em casa dançar conosco, comigo, doutor Antônio aqui, de uma forma fácil, gostosa, onde você vai transmitir toda a sua energia do corpo. Atitude Brasil! E aí, doutor? Eu também vou entrar nessa, hein? Você de casa, pega uma cadeira e faça exercício conosco. Tá todo mundo preparado? Vamos lá! Energia! De todos e dos meus convidados. Obrigado, Ivan. Um abraço. Até a próxima, hein? Um beijo, Brasil. Tchau, galera. Atitude.